Ilustres amigos do canal, tudo bem? A taxa Selic vai cair durante um período, mas depois já há expectativa de alta no mercado financeiro. É sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. A taxa Selic e o interesse do mercado financeiro pelos títulos do Tesouro. Vininvest, o canal que investe em você mais do que nunca agora com as fragilidades econômicas chegando. Antes de começar esse vídeo, eu já faço um convite para você entrar para o clube de membros. Eu vou deixar o link aqui no alto porque a situação internacional está complicada. China, Rússia e outros países que eu venho falando no clube de membros. Entre porque você já vai ter acesso aos vídeos desse final de semana, que eu detalho isso um pouco melhor, por planos abaixo de R$ 8,00 mensais. É praticamente de graça para você ter esse acesso. Vamos lá, vamos começar então aqui agora falando sobre as expectativas da taxa Selic, com base então aí na opção de Copom. O que nós estamos verificando com base nesse gráfico? O mercado está precificando com 83% de chance da queda da taxa Selic na próxima reunião do Comitê de Política Monetária em setembro, dia 20 de setembro, daqui a menos de um mês, aproximadamente um mês, e que 13% de chance dessa queda ser de 0,75. Em outras palavras, cada vez mais o mercado vai seguindo na direção de uma queda de 0,5%. Na reunião seguinte, que vai ser dia 1º de novembro, lembrando que as reuniões têm um intervalo aproximado de 40 dias, a expectativa predominante continua sendo da queda de 0,5%. Na semana passada, essa expectativa estava em 48% do mercado. Agora, aumentou para 53%. É essa barra maior. Só que ainda não vemos aí com clareza que vai ser 0,5%. Até porque ainda tem bastante tempo para frente e o mercado pode mudar. Mas nesse momento predomina a expectativa de queda de 0,5% na penúltima reunião do ano. A expectativa de 75%, aliás 0,75%, está aí predominantemente em 33% do mercado. Então ainda tem uma diferença muito grande entre essas duas expectativas. E na última reunião do ano, que vai ser no dia 13 de dezembro de 2023, aí sim, nós já temos uma expectativa um pouco maior da queda de 0,75% em relação às demais. Que veja, a segunda maior é 0,5% e depois é 1%. Traduzindo para você essa primeira parte, o mercado continua apostando de maneira predominantemente de 3 quedas de 0,5%, conforme está escrito na última ata do Comitê de Política Monetária, que foi unânime em relação a essa projeção. É claro que o mercado pode variar de acordo com a situação interna ou mesmo externa, mas é isso que está encaminhado, excetuando essa última reunião, que a diferença é muito pequena. Segunda questão importante, então taxa Selic no curtíssimo prazo, até o final do ano, é para baixo. Agora vamos entender num prazo maior. Só que antes, dá aquele super like, porque o intuito é sempre te manter informado aqui no canal. Vamos falar agora da oferta de títulos para os grandes investidores, os fundos multimercados, aqueles bancos que têm realmente dinheiro para comprar no leilão para pessoas jurídicas, instituições financeiras. Começando aí com o interesse do mercado, ou melhor, o desinteresse do mercado pela LFT, que é o Tesouro Selic. Por que eu falo de desinteresse do mercado? Repara na cor verde que a oferta para setembro de 26, que é o título que vai vencer lá, foi de 150 mil títulos. Foi uma oferta que vem se mantendo ao longo desse período. Só que veja, o valor comprado foi apenas de 49 mil títulos. Estamos falando aí de aproximadamente um terço, 33%. Foi uma das menores compras em relação aos últimos 4 leilões, que já não estavam muito bom, excetuando o leilão da semana passada, que foi 100% comprado. Olha agora o segundo, para setembro de 2029. O Tesouro aumentou a oferta. O Tesouro Nacional achou que poderia comercializar mais títulos. Colocou então uma oferta de 750 mil títulos, que foi a maior oferta dos últimos 4 leilões. Só que o mercado comprou menos da metade, decepcionando
funcionando aí em relação aos leilões anteriores. Veja que no da semana passada foi 100% comprado, no da semana anterior quase 100%. Enfim, baixíssimo interesse do mercado pelo Tesouro Selic, ficando abaixo de 48%. Entendeu aí esse movimento da taxa Selic? Agora vamos entender sobre o título que eles estão mais comprando, que continua sendo o pré-fixado, tanto o principal quanto com juros semestrais. Só que tem um detalhe, as taxas continuam caindo. Veja aí que são três títulos ofertados na semana passada, 2024, 2025 e 2027, três vencimentos diferentes. E o que eu posso te dizer de cada um dos vencimentos? Primeiro, um ponto de atenção, todas as taxas subiram. Dos três vencimentos, nós estamos verificando alta. Outubro de 2024, é bem verdade que o aumento ali foi mínimo para outubro de 24. 4 pontos base não é aumento nenhum. Um detalhe interessante para outubro de 24 é que eu fui olhar na tabela de contratos futuros de DI, que são aqueles contratos que conseguem trazer uma projeção de quanto vai estar a taxa DI, que é diretamente relacionada à taxa Selic, e estava 10,85. Veja que está batendo com o 10,82, que foi a taxa ofertada pelo Tesouro. Traduzindo para você em miúdos, a nossa taxa Selic deve ficar entre 10,5 e 10,75 para outubro de 24, para daqui aproximadamente um ano e dois meses. Taxa Selic vai cair, mas parece que o mercado ainda não está acreditando que em 2024 essa taxa vai cair forte. Vamos entendendo um pouco melhor. Em 2023, a queda sim vai ser de 0,5% no mínimo. Já para 2024, o mercado não está acreditando numa queda, numa taxa Selic abaixo de 10%. Veja para outubro de 2025, nós tínhamos uma taxa da semana passada de 9,98 e a taxa subiu para 10,20. Eu confesso que eu tive o cuidado de rever pelo menos duas vezes para ver se essa informação estava correta. E ela está sim, uma alta de 22 pontos, jogando a taxa então do pré-fixado para outubro de 25 para 10,20. Repara aí que ela aumentou e aumentou bastante em relação então ao leilão da semana passada. E para julho de 27, uma alta ainda maior, passando então aí para 30 pontos de alta, saindo de 10,28 para 10,58. É a taxa mais alta que nós tivemos aí nos últimos leilões para esse tipo de título. Mas Vini, aonde é que você quer chegar trazendo essas informações aqui no canal? É esse o ponto que eu quero te mostrar. Olha aí a curva do pré-fixado. Veja que num primeiro momento ela acompanha essa seta vermelha. Ou seja, nós estamos verificando que a expectativa então do pré-fixado para daqui aproximadamente 2,3 anos é de queda. São aproximadamente 581 dias úteis. Mas depois, veja na seta verde que inverte, passa a ser uma tendência de alta. E não sou eu que estou dizendo, é o mercado financeiro que está te mostrando. Se você duvida, basta você jogar aí curva DI e você vai encontrar um gráfico semelhante a esse. Traduzindo, a expectativa de queda de juros em 2023 deve ser forte, em 2024 continuar caindo e em 2025 deve ser mais moderada, para que em 2026 comece a alta, ou até no finalzinho de 2025, lá de outubro para frente. Por essa razão é que você viu na informação do slide passado que o pré-fixado, a taxa do título pré-fixado, está maior que o 25. Olha aí de novo para você, estou voltando. Veja para julho de 27, à sua esquerda, 10,58. Para outubro de 25, 10,20. Isso é que explica a expectativa de juros futuros traduzidas nas taxas dos pré-fixados. Alta, então, do final de 2025 para frente. E aí você vai entender por que que então as taxas agora do pré-fixado com juros semestrais também estão subindo. Porque são títulos com vencimentos mais longos. Tá aí janeiro de 2029 e janeiro de 33. Se a alta começa em 25 e a curva continua indicando no longo prazo uma alta, essas taxas também subiram. E subiram forte também. Alta de 28 pontos do janeiro de 29, saiu de 10,58 para 10,86. Repare que a maior taxa dos últimos 4 leilões, 10,86, supera
a taxa do leilão de 4 semanas atrás, que foi 10,71. Já para janeiro de 33, o pré-fixado com juros semestrais está ali quase a 11,20. A taxa anterior era 10,90. Estamos falando de aproximadamente 30 pontos de alta entre um leilão e outro, entre uma semana e outra. E, novamente, essa taxa está muito acima da taxa de 4 leilões anteriores, que era 10,97. Ficando, então, aí, agora, pela primeira vez em mais de alguns meses, uma taxa acima de 11%. Traduziu aí para você? Taxas longas subindo na expectativa do mercado e no leilão do Tesouro Nacional. Então, aproveite e dá aquele super like. E olha, se você realmente quer aprender aqui no nosso canal, eu te convido. Nós temos cursos aqui que são cursos vitalícios. Compre uma única vez e não pague mais. Atualização gratuita. E temos ainda um clube de membros exclusivos. Eu venho dizendo, situação internacional não está nada boa. Pelo contrário, está cada vez pior e você precisa investir no seu conhecimento. Por isso, eu continuo dando um cupom de 35% de desconto. Clique aí na descrição desse vídeo e veja o cupom VINI35. Você vai verificar que você vai ter um desconto como nunca visto aqui no nosso canal para você aprender a investir na renda fixa aqui no Brasil. Continuando, olha aí agora a oferta de IPCA com juros semestrais. Lembrando que no leilão do Tesouro Nacional, que é essa oferta para as instituições financeiras, não existe o IPCA padrão, o IPCA principal, somente o IPCA com juros semestrais. E o que nós temos aqui? As taxas ainda estão caindo nos três vencimentos. E verificamos também que a quantidade de títulos ofertados continua muito baixa. Até teve uma oferta nessa semana um pouco melhor do que na semana retrasada, porque os vencimentos do IPCA com juros semestrais, eles são alterados. Uma semana é um grupo, na outra semana é outro. Veja aí que começa com o agosto de 2028 e a taxa caiu 19 pontos, está agora abaixo de 5%. Para maio de 2040, caiu 13%, está também aí em 5,21%. Saiu de 5,34 para 5,21. E para agosto de 60, que é o título mais longo para as instituições financeiras, saiu de 5,44 para 5,32. 12 pontos de queda para você entender. Resumo final para você que quer aprender aqui no nosso canal. Vamos começar pelos pré-fixados e com juros principais. Em relação aos pré-fixados principais, eu destaquei para você. Todas as taxas subiram. A taxa curtinha é aquela que subiu menos, mas quanto mais distante estiver o vencimento ou quanto mais longo ele for, que é a terminologia que utilizamos, você já verifica que subiu mais. A oferta foi muito concentrada no 2027, isso quando estamos falando do pré-fixado principal. Continua sendo uma boa alternativa, porque toda oferta foi comprada pelo mercado. E assim o Tesouro Nacional alonga a dívida pública brasileira, que é uma excelente estratégia. Por fim, uma alta muito forte no pré-fixado com juros semestrais, tanto o 29 quanto o 23. Isso é um claro indicativo que as taxas longas de juros devem subir e subir forte. É um indicativo do mercado. Falando do Tesouro IPCA, nós vimos quedas em todos os vencimentos. Não tanto quedas expressivas como nós tivemos as altas expressivas nos pré-fixados. Para finalizar, uma oferta baixíssima continua acontecendo no Tesouro IPCA com juros semestrais. E essa oferta se manteve nesse leilão, que comprou praticamente tudo, excetuando o 2060. Com relação ao Tesouro Selic, você já pode anotar aí. A Selic deve ficar entre 10,5 e 10,75 em outubro de 2024. Vou repetir para você, daqui aproximadamente 14 meses, a Selic vai estar entre 10,5 e 10,75. E aí eu volto a te dizer, queda forte em 2023. Em 2024, provavelmente não teremos uma queda tão forte assim, para que em 2026 a expectativa seja de uma alta dessa taxa de juros futuros. Então agora, você já entendeu praticamente tudo. Agora, você quer aprender realmente a investir no Tesouro Direto? Eu tenho um curso chamado Segredos do Tesouro, também com 35% de desconto. Se você quer aprender a investir na renda fixa, além do Tesouro, CDB, LCI, LCA,
CRI-CRA, entender sobre planejamento financeiro, receitas e despesas no seu orçamento. E, além disso, entender como é que funciona essa economia mundial, principalmente em relação aos cenários, o curso é o lucro máximo na renda fixa. Clique na descrição desse vídeo e você vai aprender e ter um desconto como ainda nunca teve. Meus amigos, eu desejo sempre que vocês estejam na presença de Deus. Que vocês aproveitem muito o tempo em família. Um abraço e até o próximo vídeo.